Hoje eu trago uma ideia super original 0% genérica. Né? Duelo de personagens, espero que gostem. Deixem o like e se inscrevam. Quando chegarmos a 100 inscritos, vou gravar com minha voz. Se você quiserem escutar, você compartilhe o canal. Até mais. Falou, valeu. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to.
if I